Essa maneira de trabalhar do Fábio Carilli lembra quem? Não que ele não seja igual o Tite, velho, tem o jeito dele, mas são muitas coisas semelhantes, sabe? E não é coincidência, não. Fábio Carilli é pupilo declarado do professor Tite. Deixo claro que meu trabalho, quem acompanhar o dia a dia aqui vai ver muita coisa do que viu na época do Tite. Foram 5 anos e meio juntos e 5 anos e meio com 6 títulos, uma história linda nesse período, um caminho que deu certo e que eu gosto e que tem tudo a ver com o meu jeito de ser. O Fábio Carilli chegou ao Corinthians em 2009 a convite de Mano Menezes, com quem ele já havia trabalhado no Grêmio. Mas eles pouco conviveram, porque logo no ano seguinte, o Mano foi para a seleção brasileira. Foi quando o Tite voltou ao clube e passou a trabalhar com o Carilli. Ao longo de 7 anos, praticamente 80% do tempo, o Carilli foi o auxiliar do Tite. Por isso que quando em 2014 o Mano retornou ao Corinthians, percebeu que aquele Carilli de 2009 já tinha mudado bastante a maneira de pensar futebol. O estilo que ele mais gosta, as ideias que ele mais gosta, tem muito a ver com as ideias do Tite, com quem ele trabalhou, né, muito tempo. E no melhor momento do clube, o momento mais vencedor do clube. Então isso é muito marcante. Sou muito grato ao Mano, né, um amigo, ao Sidney, que abriu as portas aqui no Corinthians em 2009. Aprendi muito e uso muito a organização defensiva da linha de 4. Eu falo que eu vou puxar mais a linha do Tite, seguir mais a linha do Tite, porque o meu jeito de ser é mais parecido do que o Tite. Então vocês entenderam o recado, né? O esquema de jogo vai ser o preferido do técnico da seleção brasileira, o tradicional 4-1-4-1, com uma variaçãozinha aqui ou ali. Certo, professor? Ou vai ser o 4-2-3-1 ou o 4-1-4-1. Vai depender muito da característica dos jogadores, jogo a jogo pode mostrar também. Me sinto um cara bastante equilibrado, né? Marcando forte, bem compactado as linhas, bem próximo às linhas. E marcando maioria atrás da linha da bola e chegando com bastante jogadores à área. O torcedor pode esperar um estilo de jogo parecido, mas vale lembrar que o elenco que o Carilli conta hoje é bem diferente daquele que o Tite tinha à disposição no título brasileiro de 2015. Sem a mesma qualidade individual. Aquele time tinha Jadson, tinha Renato Augusto, tinha Elias, tinha alguns jogadores que no momento de dificuldade eles iam lá e decidiam jogos. Equipe que nem o Corinthians, assim, a gente tem que pensar grande, pensar em títulos, pensar em vaga na Libertadores 2018, mas o meu objetivo agora é fazer a equipe jogar bem, ter entendimento. Não dá para pensar em títulos sem antes a equipe estar jogando do jeito que você quer, bem definida. Agora, corintiano, um lembrete importante, tá? O Fábio Carilli não é o Tite. Como ele era auxiliar, geralmente sempre aparecia o Tite, mas era um cara que contribuía muito, ajudava, conversava muito com o jogador para tentar corrigir situações, que era no caso dele. Então, essas coisas ele agora vão aparecer, sabe? São coisas dele, do Carilli. Mas a mentalidade vencedora, essa é a mesma de sempre do Corinthians. Que a gente mereça, que a gente faça um grande ano, comece bem para chegar forte nas decisões que aparecerem pelo ano.